Meu nome é Lucas Hilbert e galera, hoje a gente vai estar conversando com o Bruno do filme Encanto. Sim, galera, eu confesso que eu tô com muito medo, porque o que será que ele vai falar pra gente, galera? Eu tô aqui com um rádio, e pra quem já acompanha aqui o canal sabe que esse rádio aqui, galera, ele consegue se comunicar com o fantasma. Eu consigo ver se tem algum fantasma aqui perto, ou sei lá, gente, eu até mesmo consigo conversar com um boneco. Sim, gente, se tiver algum boneco e tiver algum espírito dentro dele, a gente consegue conversar com esse rádio. E você deve estar se perguntando, Lucas, mas como você vai invocar o Bruno? Bom, galera, eu descobri um site, é um site gringo, que ele explica o que a gente precisa fazer pra gente invocar ele. Mas, gente, olha só o que tá escrito nesse site. Por isso que eu tô com medo, gente. Lá tá avisando que isso é muito, mas muito perigoso, porque ele pode entrar e não querer mais ir embora, gente. Ó, eu vou ler pra vocês aqui o que tá escrito, galera. Olha o que tá escrito no site, gente. Aqui tá falando o que a gente precisa fazer. Ó, tá escrito assim: como invocar o Bruno do filme Encanto. Atenção, tenha em mente que o que você vai fazer agora pode ser irreversível. Gente, irreversível significa que pode ser que ele não vá mais embora e que ele fique preso aqui dentro. Se Bruno Madrigal conseguir entrar na sua casa, será impossível tirar ele de volta. Mas, galera, o que a gente quer é conversar com ele pelo rádio, né, galera? Então, vamos ver, qualquer coisa a gente pede pra ele sair, se caso ele entrar. Galera, aqui embaixo tá escrito assim, ó: lembre-se, ao invocar ele, você só conseguirá ouvir os barulhos que ele causa, de copo caindo e batidas nas portas, galera. Só que hoje a gente vai conseguir conversar com ele, porque eu tô com um rádio aqui, e a gente vai poder ouvir a voz dele e ver o que ele tem pra falar pra gente, galera. Lembrando, gente, que se você tem alguma coisa em mente, tipo, ah, pergunta isso pra ele, comentem nos comentários o que eu devo perguntar pra ele, se caso ele falar com a gente. Eu tenho certeza que ele vai falar com a gente. Então, comentem nos comentários e deixa o like aqui no vídeo se você, assim como eu, gosta do filme Encanto. Porque, galera, eu gosto muito do filme Encanto, é muito legal. Mas deixa o like aí e vamos continuar aqui, galera. Tá falando aqui que a gente vai escutar os barulhos, ele bate na porta, mas também aqui fala assim: você não vai conseguir conversar com ele, pois ele é um fantasma. Lembrando que a gente vai conseguir, porque a gente tá usando o rádio, lembra, né, galera? A gente tá usando o rádio, então sim, a gente vai conseguir conversar com ele e a gente vai conseguir ouvir a voz dele. A gente, e olha isso aqui, fala assim, ó: Bruno tem um medo. Gente, ele tem um medo. Medo do quê? O medo de que alguém descubra o seu segredo. Se caso alguém conseguir se comunicar com ele, pergunte quem é o outro fantasma que anda com ele. Galera, então, gente, ele anda com outro fantasma também. O Bruno não anda sozinho, gente. Ai, agora eu tô com medo, galera. Olha isso, gente! Bruno, é você que tá aqui? Bruno! Bruno, foi você que fez isso? Eu tô com medo, gente. Será que foi ele que fez isso? Eu desliguei o rádio. Eu desliguei o rádio, gente. Eu mal comecei, gente. Ele já tá falando. Eu vou perguntar pra ele, gente. Peraí, vamos ver. Vamos continuar aqui, ó. Aqui tá falando, galera, que o Bruno, ele tem um medo. E aqui fala que ele anda com outro fantasma. Será que esse daqui que tá falando já é o Bruno, galera? Pergunte quem é o outro fantasma que está com ele. Aqui no site, galera, fala que se a gente conseguir conversar com ele, a gente tem que perguntar pra ele quem que é o outro fantasma que anda com ele. Gente, quem será que é, galera? Será que é a Mirabel Madrigal, gente? Será que ela anda com ele? Não, né, galera? Eu acho que não, né, gente? Depois de conseguir falar com o Bruno, preste atenção, pois ele gosta de fazer muita bagunça. Como assim, galera? Não, mas, gente, eu vou pedir pra ele não fazer bagunça, galera. Tá, gente, aqui no site tá explicando tudo isso. Agora, gente, chegou na parte final. Como que a gente faz pra invocar ele? Eu já vou ler, gente. Mas vamos aqui tentar resolver isso. Por que, galera, que se comunicaram com a gente, sendo que eu ainda nem invoquei ele, galera? Isso que eu tô com medo, gente. Eu tô aqui escondido, eu tô no canto da parede. Que eu tô com medo. Eu vou ligar o rádio de novo, galera. Ó, eu vou ligar. E vamos ver se ele vai falar alguma coisa, galera. Eu desliguei o rádio. Ainda tá aqui dentro, galera. E olha que eu nem invoquei ele,
gente. Tá, vamos lá ver o que, que a gente precisa fazer pra gente invocar ele, galera. Chegamos na parte final de como invocar o Bruno Madrigal. Você apenas precisa cantar um pedaço da música dele em inglês. E lembre-se, você precisa querer. Gente, aqui tá falando que a gente precisa cantar um pedaço da música dele em inglês. Só que assim, gente, pra quem não sabe, eu sou fluente em inglês, então assim, eu vou conseguir cantar um pedaço. Então a partir do momento que eu cantar a música dele, ele vai aparecer aqui e a gente vai poder ouvir a voz dele. Aqui fala, galera, que ele vai começar a fazer bagunça no quarto, derrubar as coisas. Só que assim, o ponto principal é se ele bater na porta, assim. Gente, então se ele bater na porta, a gente vai ter certeza que ele tá aqui dentro. Eu vou ligar então aqui o rádio, galera. Eu vou ligar e eu vou tentar me comunicar com ele. Vamos ver, gente. Galera, vai, vamos lá. Eu vou cantar a música dele aqui. Primeiro eu vou cantar no rádio a música dele. Depois eu vou cantar normal. Vamos lá. Todo mundo, gente, canta comigo. A música é assim, ó. We don't talk about Bruno, no, no. Todo mundo cantando, vai. We don't talk about Bruno, no. Vai, gente, bora lá, vamos cantar. Um, dois, três e... We don't talk about Bruno, no, no. Ele bateu na porta! Já tá aqui, gente! Será que é ele, galera? Ele nem esperou eu cantar a música dele. Estão derrubando as coisas. Derrubaram. Gente, estão derrubando o tripé, galera. Eu acho que é o Bruno, gente. Vamos tentar falar com ele. Bruno, você tá aqui? Eu sei que você tá aqui. Responde a gente. Por favor, responde a gente. Eu sei que você tá aqui. E eu sei que você quer conversar com a gente. Então, responde a gente. Eu estou aqui sim. Eu estou aqui sim? Ele falou, galera. Oi, Lucas, eu estou aqui sim. E como será que ele sabe o meu nome, gente? Bruno, se você tá aqui, bate na porta 3 vezes seguidas. Oh! Gente, ele tá aqui mesmo. Então, Bruno, deixa eu te fazer uma pergunta. Fala pra gente, como que é seu nome normal? É Bruno Madrigal mesmo? Fala aí, o que que é e por que é que você é do mal? Meu nome é Bruno Madrigal, sim, Lucas. É Bruno Madrigal. Ele falou que tá furioso, ele vai quebrar tudo aqui dentro. Não, Bruno, para, por favor. Eu prometo que eu não vou mais te invocar mais, Bruno. Por favor, cara, não quebra. Ele tá quebrando minhas coisas, gente. Não. De novo, bateu na porta, galera. Eu tô com medo, gente. Bruno, eu prometo que se você parar de quebrar as coisas, eu não vou te invocar mais. Você vai parar. Por favor, pare, eu tô com medo. Gente, ele falou que só vai parar se todo mundo comentar filme Encanto aí nos comentários, galera. Então todo mundo comentando filme Encanto aí nos comentários, gente. Eu tô com muito medo, galera. Todo mundo comenta filme Encanto aí nos comentários, galera. Eu tô com medo. Eu escutei um barulho na porta. Pera aí. Bruno, você já foi? Você já foi embora? Porque eu tô com muito medo. Bruno, por favor, vai embora. O pessoal já tá comentando aí nos comentários filme Encanto. Então, assim, você já pode ir embora. Eu só vou embora se o pessoal comentar filme Encanto aí nos comentários. Comenta filme Encanto, galera. Aí eu vou embora de verdade. Tá, o pessoal já tá comentando já, gente. Ai, eu desliguei o rádio, galera. Eu tô com medo. Comenta filme Encanto aí nos comentários, galera. E eu acho que ele foi embora, galera. Mas ele vai voltar. Se vocês não comentar, gente, então comenta filme Encanto aí nos comentários. Ai, gente, eu tô com muito medo. Ai, eu acho que ele foi embora, galera. Eu escutei a porta batendo. Eu tô com medo, gente. Eu acho que ele já foi, gente. Mas lembra, comenta filme Encanto aí nos comentários. Senão ele vai voltar, galera. Mas então, galera, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Corre, vai lá assistir esse vídeo aqui. Vejo vocês no próximo vídeo. Foi!